trazendo pra vocês mais um vídeo comentado, não é um gameplay como vocês estão vendo. E sim, é o Hayashi aqui mesmo, o Hayashi de corpo e face, que vocês tanto me pedem, tanto me requisitam. Tá aqui esse vídeo tão especial que vocês me pedem há tanto tempo. É, ele realmente já era pra ter saído faz um tempo, tá, eu admito, mas tiveram algumas complicações e tal, tive alguns motivos pra poder não trazer ele ainda. Então aqui está ele, vídeo de comemoração aos 50 mil inscritos que eu alcancei recentemente. Cara, só tenho mesmo a agradecer vocês por essa marca incrível. Se eu não me engano, eu alcancei essa marca na quarta-feira, esse vídeo deve estar indo pro ar no sábado. E achei nada mais justo do que fazer um especial aí mostrando minha cara, que é uma coisa que acho que é de longe a coisa que vocês mais me pedem pra ver aqui no canal. E juntamente com isso, juntamente com essa parte especial do vídeo, que é mostrando a cara, eu também vou fazer outra parte especial desse vídeo, que é mostrando meu setup, que é outra coisa que a galera me requisita bastante. Eu nunca fiz um vídeo mostrando meu setup, ou seja, onde eu jogo, onde eu gravo, essas coisas. É um lugarzinho pequeno ali, que aliás vai passar por algumas reformas daqui a um tempo, então bem provavelmente daqui a um certo tempo eu devo estar trazendo outro vídeo mostrando meu setup pra vocês. Porque ainda esse mês de julho eu devo estar adquirindo um PlayStation 3 e aí eu devo começar a jogar na PSN, né, e também trazer vídeos de PlayStation 3 para vocês, só que depois de um certo tempo, porque ainda não sei quando eu vou pegar uma placa de captura. Mas acho que o que importa para vocês mesmo de verdade nesse vídeo é poder finalmente ver minha cara, ver quem faz os vídeos, quem está por trás dos vídeos que vocês assistem de Call of Duty Modern Warfare 3, dando dicas e passando informações sobre Black Ops 2. E eu também só tenho a agradecer o apoio que vocês me dão nesses vídeos, apesar de que nos últimos vídeos, aliás, o YouTube tem me trollado, acho que muitos vídeos não estão saindo na box, então o número de views está bem abaixo. Aliás, recomendo vocês estarem checando sempre o canal, porque se você é inscrito em muito canal, principalmente, tem a chance do vídeo não sair na sua box é maior. Então, vá sempre conferindo o canal, acessando a página do canal, que aí você tem certeza que você não perdeu nenhum vídeo, como esse. Já pensou se vocês perderam um vídeo desse? Pois é. Então, aqui estou eu, esse sou eu, Hayashi. Sim, eu sou descendente de japonês, né? Até pelo nome Hayashi, pra quem não sabe, é meu sobrenome. Eu uso esse como meu nick, né? Desde criança. Então, o povo aqui da cidade, né? Meus amigos e tal, todo mundo me chama de Hayashi mesmo. Então, eu acabei levando isso pra internet, que é um nome que eu gosto. E tá, ficou, e é isso aí mesmo, e eu gosto, né? Como eu falei. E já não sei mais o que falar, já mostrei minha cara, falei o que eu tinha que. O recado que eu tinha pra passar pra vocês. Espero que o áudio da câmera esteja bom, que na verdade não é nenhuma câmera, é um celular. Vocês não tem nem ideia da gambiarra que eu fiz pra colocar ele aí, pra gravar aqui, deixar ele paradinho, porque eu não tenho ninguém aqui no momento pra gravar pra mim, né? E também não tenho tripé, então eu tive que fazer uma gambiarra muito, muito louca, vocês não tem nem ideia. Mas vamos então pro setup pra vocês verem onde eu gravo, como eu gravo, onde eu jogo, meu PC, essas coisas. Então, let's fucking go! Beleza, tô de volta aqui. E aqui sim é o lugar onde eu gravo minhas coisas, onde eu jogo, na verdade. Vocês podem ver que é uma sala bem pequena, ó. Vou dar um 360 aqui pra vocês, é bem pequena mesmo. Eu gosto até, eu acho até melhor, porque não é no meu quarto aqui, é uma sala separada só pra... É um escritóriozinho mesmo, só pra onde ficar o computador. E vocês estão vendo aqui, ó, tem essa prateleira gigantesca aqui, cheia de livro e coisa da minha mãe, não sei o quê. E aqui fica onde a mesa do PC, aqui é o monitor, né, obviamente. E aqui tá a CPU. Como eu falei pra vocês, eu pretendo comprar um PlayStation 3. E aí eu vou dar uma mudada nessa sala aqui. Então, tipo assim, vocês estão vendo aqui, ó. A mesa termina aqui, ó. Nossa, tô pondo o dedo na frente da câmera, calma. Não tô acostumado a gravar com isso aqui. Ó, a mesa termina aqui, né? Vocês estão vendo. Vai tirar essa parte aqui, ó. Daqui aqui pra baixo vai tirar. E aqui, até aqui, ó. Até aqui vai tirar. Até aqui, ó. Nossa, eu fico olhando pra minha mão e não olho pra câmera. Até aqui eu vou tirar, ó. Tá vendo? Então, ó. Aí essa mesa aqui eu vou prolongar até ali, entendeu? E vai ficar uma mesa grandona aqui, ó, fazendo até pegando ali, entendeu? Então, tipo assim, as prateleiras vão ficar aqui em cima e essa mesa eu vou prolongar aqui. Então aí eu vou poder colocar o PlayStation 3, a possível placa de captura se eu comprar, vai ficar o PC tudo aí, tudo bonitinho. Então aqui vocês estão vendo, ó, o meu mouse, que é o Death Adder da Razer, o meu tecladinho básico da Everglide, que eu devo estar pegando outro bem em breve, um outro teclado que eu usava quebrou recentemente. Esse aqui é o meu headset que eu ganhei da loja Fatality, eu mostrei pra vocês, fiz um unboxing, recomendo que vocês visitem a loja, tá? Esse aqui é o meu monitor da Samsung, esse monitor, aliás, eu vou trocar, como eu falei pra vocês, eu pretendo estar adquirindo um PlayStation 3. E esse PlayStation 3 eu vou ligar aqui nessa sala mesmo, então eu preciso de um outro monitor. No caso, eu tô comprando uma TV de 24 polegadas da Samsung também, e nela eu vou ligar o PlayStation 3 e o PC que vocês estão vendo aqui do lado. Esse aqui é meu PC, eu troquei ele ano passado, se eu não me engano, na metade do ano passado, a config dele. Esse daí é o gabinete que vocês estão vendo, né, da Cooler Master.
Cooler Master. Cooler Master é o HAF 912, HAF 912, como queiram chamar, sei lá. Tem um housinho ali de cereja, house de cereja é o melhor de todos, disparado, cara. E tá, esse aqui é o meu PC, eu tenho a config dele toda disponível lá no meu canal, então se vocês quiserem dar uma olhada, tá? Deixa eu ver se consigo filmar dentro aqui, não deve dar certo, tirar o modem aqui, não dá pra vocês ver porra nenhuma. E a config dele, cara, ó, a placa de vídeo é uma ATI da Radeon HD 5850, tá? O processador é um Phenom 2X6 1090T de 3,2 ou 3,6 GHz, não lembro ao certo, tá? A placa-mãe eu não lembro o nome certinho. A fonte é uma fonte de 650 watts, se eu não me engano, da Corsair. Que mais? Memória RAM tem 4 GB de RAM DDR3. E basicamente é isso, cara. Eu não lembro mais ao certo tudo certinho, mas tem tudo lá no meu canal. Se você entrar, tem lá na descrição lá certinho todos meu um mini FAQ meu, né? E aí lá tem das perguntas frequentes, é uma das que mais me fazem, qual configura o meu PC, e tá lá, vocês dão uma olhada certinho. Bom, mas esse aqui é meu setup, isso que eu queria mostrar pra vocês nesse vídeo, tá? Então eu vou fazer mais um corte aqui, voltar lá pra outra sala pra me despedir de vocês e terminar esse vídeo especial de 50 mil inscritos. Let's fucking go. Beleza, aqui tô eu de novo. Então, para encerrar o vídeo, espero que vocês tenham gostado desse vídeo especial de 50 mil inscritos. Não fiz nada muito especial de efeitos, essas coisas todas assim. Acho que só por eu ter mostrado finalmente a cara, eu também ter mostrado meu setup para vocês, que era duas coisas que vocês me pediam muito, acho que já valeu a pena. Então, por favor, avaliem esse vídeo. Então, deixe seu like, seu favorito, que é um vídeo muito especial para mim. Não só por eu estar mostrando a cara, mas também porque marca um símbolo do canal mesmo, né? Porque, tipo assim, 50 mil inscritos, cara, é uma marca muito, muito, muito grande. Quando eu comecei no YouTube, bah, nem imaginava que eu ia chegar nisso. Porra, só tenho que agradecer mesmo vocês e todos meus amigos YouTubers, tá? Isso aí, galera. Então, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Como eu falei, se gostou, deixe seu like e seu favorito para ajudar na divulgação e valorizar o trabalho que eu trago nesses vídeos aqui para vocês. E é isso aí. Então, um abraço a todos, fiquem com Deus e até mais. Nossa, foi esse grito.